Grande, Vitinho na área, Motoca, Damare, vem Damare, nossa movie maker de hoje. E antes de começar o vídeo, hoje vai ser só uma quedinha mesmo, Damare vai filmar de fora. Vou lembrar vocês a passar lá no site da Soulfins, usar meu cupom de desconto, JeanSilvaTV, para ter 20% de desconto, galera. Informações na descrição. Tem umas ondas, hein, galera? Olha lá, Dama, filma aquela. Porra, tem umas ondas e eu vim de pranchão. Quando eu vejo um tamanhinho assim, já quero dali, mas tá bom, né? Vamos pegar isso, divertir, pranchão mesmo, acho que vai estar legal. Matheus! Aí galerinha, acabei de entrar na água, olha o que aconteceu com o Pedro Pato. Porra! 9 anos com esse Pedro Pato aqui, tá mais que na hora que trocar agora, hein? Mas ainda assim vou tentar pegar umas ondinhas com ele. Não recomendo, mas vamos aí. Vai, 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 pode ir. Vai, mano, vai, mano. Dale, dale, dale.
Vai. Senhor. Ai, minha costela caiu de lado assim, ó. Pá! Pensei que tava de pranchinha, só levantei, mas... O negócio aqui é um Titanic pra andar. You put
Paralinha de verão bem divertida. Valeu, Damaris, pelas imagens. Espero que tenham ficado boas, se não, já sabe, né? Fez alguma foto também ou só vídeo? Só vídeo, tá bom. Tá bom também. É, dá pra tirar print. Valeu, galera, por assistir. Se inscreve aí, curte o vídeo e é nóis.